Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo manhã desta sexta-feira já está no ar. A Secretaria Municipal de Saúde divulgou nesta quinta-feira um boletim epidemiológico sobre o Zika vírus em Manaus. Conforme o documento, foram notificados 4.969 casos até o último dia 28 de junho, sendo 2.095 casos confirmados da doença. Outros 559 casos encontram-se sob investigação. Entre as mulheres grávidas, o número de casos suspeitos de Zika chega a 979. Deste total, 322 foram confirmados, 541 descartados e 110 são investigados. Ontem à noite foi inaugurado o Terminal 4 na Zona Leste de Manaus. O novo terminal também vai abrigar um shopping popular. A Zona Leste, uma das mais populosas da cidade, tem crescido bastante. E agora sedia a segunda maior obra civil da região, o Shopping T4. Esse shopping popular, ele está à altura do Manauara, do Amazonas Shopping. Foi feito com todo carinho, o acabamento dele é fino. Ele vem para movimentar a economia da Zona Leste e vem para dar abrigo e dignidade, vem para honrar os camelôs que abriram mão das ruas da cidade e as ruas os sustentavam para os pedestres, para o povo de Manaus. A estrutura conta com dois pavimentos, empreendimento com mais de 30 mil metros quadrados de área construída. Possui bancas comerciais, escada rolante, elevador, praça de alimentação e estacionamento. Aqui é um shopping completo em plena Zona Leste da cidade, aqui fronteira com a Zona Norte, um shopping com mais de 30 mil metros quadrados, mais de 800 boxes, com toda a infraestrutura de shopping que não deixa a desejar para nenhum lugar do Brasil. Esse lugar é do povo amazonense, é do povo manauara, e o prefeito está entregando hoje. Trabalhadores que vendiam mercadorias nas ruas hoje possuem box próprio, um sonho realizado. A nossa felicidade é muito grande, não só minha, estou falando aqui por todos os empreendedores. A gente vai trabalhar agora num local digno, que a gente dá o sustento das nossas famílias. Hoje está aqui na minha loja, deixando, como é que eu posso dizer, saindo da informalidade para se tornar uma microempresária. O que você quer que eu fale? É felicidade, né? O Shopping T4 é o terceiro a ser entregue e o maior das unidades do projeto Viva Centro Galerias Populares. Uma troca de tiros entre bandidos acabou com uma adolescente morta e dois homens feridos na Bola do Produtor, na Zona Leste de Manaus. Por volta das 21 horas na Bola do Produtor, uma troca de tiros acabou acertando uma menor de 14 anos que estava no local passeando. Dois homens também foram atingidos. Daniel Félix Bezerra, de 23 anos, foi alvejado com um tiro na cabeça, mas não corre risco. Nazir Cortez, de 18 anos, foi alvejado nas costas, mas passa bem. Yasmin Conceição dos Santos, atingida por bala perdida, que acertou o peito e acabou morrendo. Estava ocorrendo a inauguração do Shopping T4 e sempre tem alguns eventos na área da Bola do Produtor. No entanto, possivelmente acerto de contas, um indivíduo em uma moto vermelha passou e efetuou alguns disparos em direção à bola, em direção a alguns indivíduos que se encontravam na bola. A mãe de Yasmin não se encontra em Manaus, mas o tio estava no pronto-socorro Platão Araújo e mostrou sua revolta. Estava na academia quando aconteceu todo esse negócio, que me falaram que bandido com o pessoal do Terminal 4, com o pessoal da primeira etapa, eu acho, estava trocando um tiro e veio tiro bala perdida. Agora a gente perde uma vida por causa da bandidagem das pessoas que não tem o que fazer e agora não tem uma segurança. Amanhã é outro dia e começa tudo de novo. A bandidagem começa tudo de novo com a forma de mais uma vez tirar uma vida. Segundo testemunhas, o crime tem a ver com o tráfico de drogas. A partir do dia 1º de setembro, o voo direto Manaus-Miami será retomado pela companhia Latam. Segundo a empresa, a volta da linha atende às necessidades dos clientes e preenche uma demanda da região. As vendas das passagens aéreas já estão disponíveis no site da companhia e uma aeronave Boeing 767 deve fazer a viagem. E o Tribunal do Trabalho estabeleceu nesta quinta-feira um reajuste de 8% para os rodoviários, mas os empresários dizem não ter como pagar. Alguns rodoviários se concentraram em frente ao prédio do Tribunal do Trabalho. A sessão começou com 45 minutos de atraso.
O relator do processo, Laírto Veloso, julgou as 67 cláusulas do documento. Entre as reivindicações, adiantamento, férias, cesta básica e, claro, reajuste salarial, a categoria pediu 20%. De olhos bem atentos, o presidente do Sindicato dos Rodoviários, Givanci Oliveira, e o assessor jurídico do Sinetran, Fernando Borges, acompanharam a decisão. A justiça resolveu dar 8% de aumento para a categoria. Olha, o sindicato esperava mais, até porque a inflação de abril de 2015 a 2016 deu 9,38. O tribunal está dando um reajuste abaixo da inflação, mas de qualquer forma fica feliz pela decisão. Apesar do reajuste ser menor do que o Sindicato dos Rodoviários pensava, eles não devem recorrer à justiça, já que o mesmo valor de 8% foi reajustado no ano passado. Já o Sinetran pensa diferente. O Sinetran diz também que mesmo com o aumento da passagem de R$ 3 para R$ 3,54, não há planos para pagar o reajuste. Nós não temos fundamento para isso, porque o Poder Público não estabeleceu isso em planilha, de modo que nós não temos como cumprir essa decisão. A ação foi a julgamento depois de uma audiência de conciliação em maio terminar sem acordo. Na época, o Sinetran quis reduzir o salário da categoria em quase 1%. O Sindicato dos Rodoviários vai esperar o cumprimento do reajuste. Caso contrário, eles prometem uma nova paralisação. E olha, quem depende do transporte coletivo, temos uma boa notícia. A Justiça derrubou o aumento da tarifa de ônibus de R$ 3,54, que estava previsto para começar a valer hoje aqui na capital. Com isso, o valor da passagem permanece R$ 3,00. A decisão foi do desembargador João Mauro Bessa, do Tribunal de Justiça do Amazonas, e foi publicada ontem. E no esporte, o meia atacante Everton Coelho, que atuou este ano pelo clube do Princesa dos Solimões de Manacapuru, está de partida para o futebol europeu. Everton está na Itália, onde passa por testes físicos e pode fechar ainda hoje contrato com o clube da segunda divisão. O meia atacante, que tem 22 anos, surgiu na categoria de base do Nacional, mas começou a atuar profissionalmente pelo time do Holanda em 2012. Em 2016, chegou a jogar pelo Princesa dos Solimões. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações você acompanha na segunda edição do Boletim, às 10h50. Até lá!